Fica eu e o Andrei aqui, viu? Aí vocês vão se espalhar. Ei, bora lá. 10, 9, 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1. Está quente. Bora, começou. Só eu e tu aqui, Andrei. E aí, não? Fica aí não, pô, tu tá muito aberto. Que esconde. Maribundo, doido. Que foi, senhor? Já tá morrendo em hora dessa. Tá muito aberto aí, Misael. Vai te pegar nas costas aí lá na escada, ó. Vocês podem ficar mais longe, com a gente aqui com ele só nós mesmos, viu? Andrei? Oi. Tem relógio, Andrei? Não. Israel, onde é o horário que eu aviso, viu? Tem celular aí, tem? Nem relógio? Tem relógio. Na hora. O celular tá com... Cuidado com a retaguarda aí, viu? Viu, Andrei? Não pode sair pra fora, viu, Andrei? Só quando morrer, que vai no respaldo e volta. O respaldo é aqui do lado, viu? É, na garagem. Cuidado nesse muro aí, viu? Na hora que tu vê alguém, tu fala contato. Viu? Ó, já tem gente aí nessa sala de máquina aí, ó. Tem gente aí, Andrei. Contato. Contato, viu?
Do lado aqui, viu? Ó, segura a meta aqui, ó. O Bruno vai dar a volta, viu? Salta a meta aí. Segura, te esconde, pô. Anda aí. Segura, pô. Hã? Tem um cara atrás aí, vê quem é. Te movimenta, pô. Tem um cara aqui, ó. Ô, morto. Tá morto. É, fala aqui, ó. Oi? Bora, Andrei. Corre, senhor. Vai. Fica fora, só nós dois aqui dentro, só nós dois. Fica por fora. Te mataram. Desce, vai lá, mas vai e volta. Cadê tu, Andrei? Matou ele, foi? Tem outros aí, ó. Bora, entra. Cadê tu, Andrei? Posiciona. Pelas flechas, viu? Pelas flechas. O Jonas aí, viu? Ô, já foi isso? Ele me matou um pouquinho, rapaz, já tá morto. Boa, morto, hein? Segura. Foi mal, é porque tá com ela. Desce, vai no respaldo. Vai no respaldo e volta, vai. Aqui. Peguei não. Morto. Bora que tem lá dentro. Morto, pai. Tá aqui dentro. Só entra e sai. O que foi? Isso não é o carro dele. Não, pode levar. Ó. Ele vai ter o que ele quis. Gostou? Mas esse aqui não tem uma bichinha não, daí. Tem que comprar outra lá, mais robusta. De 16 conto. Bora, entra, rápido, tem que ser rápido, pô. Cadê o cara? Cadê ele, senhor? Manda ele voltar, só vai voltar, senhor. Bora vir, senhor, pode vir, é só ir, volta aí. Ah, agora deu ruim, não pode sair daqui não, Tá aqui.
Cadê o Misael? Não pode falar, viu, Pedro? Nós estamos aqui só na dois aqui mesmo. Só na dois aqui, viu? Cadê o cara, seu general? E aí, Pedro? Volta e vê, cadê o cara, cadê o general? Hã? Fica aí por baixo mesmo, sabe não?